Aí. E aí, gente, isso aqui é auxiliar daqui da Elimac DF Brasília. A gente montou esse tubo na LTC10, Golden, é da Golden, é LTC10, né, mecânica blindada. E a gente montou a máquina todinha e na centrifugação um barulho esquisito, tipo casquilhando, entendeu? E aí a gente teve que retirar a mecânica fora da máquina aqui, ó, filma aqui, ó. O retentor ficou lá novo, ó. Aí aqui, ó, eu tirei que eu tava suspeitando. Eu tava suspeitando que o tubo tava rapando aqui, ó. Por isso que eu retirei fora, né? Tá vendo? Tá casquilhando, rapando. Só que olhando aqui, ó. Isso aqui foi comprado hoje, essa mecânica da Golden. Paralela, né? Ia comprar o original. Quer dizer, eu mandei o cliente comprar lá. E o cliente comprou e botaram original, paralelo para ele da Golden, né? Tentei lá trocar pela original, mas estava em falta. Então eu olhando tudo aqui, amigos, eu troquei a correia, botei várias correias, troquei aqui, ó, a catraca de mola. Tá vendo que até usada essa catraca eu botei, original. Eu botei para ver se era catraca, tava casquilhando, né? E aí olhando tudo aqui, mexi em tudo, desmontei a máquina toda, tirei cesto fora pra achar onde era esse defeito, né? Que a minha suspeita era aqui, ó, nessa base, aqui, ó, comendo aqui, ó. Pra mim, eu suspeitava que o tubo tava rapando aqui nesse buraco, porque ele passa aqui muito rentezinho, entendeu? Só que aqui, ó. Ó. Ela tava com esse barulho enjoado aí, ó. E a mecânica é nova. Foi comprada hoje. Aí eu olhando aqui, ó. Assim, eu vi aqui que a cinta tá torta aqui por rumo de cá, ó. A cinta tem que estar aqui, ó, retinha. Ó, vou puxar ela pra cá, ó. Filma mais pra cá, ó. Tá vendo, ó? Ficou silencioso agora, ó. Então a peça é nova, ela veio com a cinta envergada, ó, a cinta tá torta. Entendeu? A cinta tá torta. Se eu puxar ela mais pra cá, ó, acaba o barulho, ó. É só uma dica pra galera aí, porque eu tive que desmontar a máquina toda aqui, entendeu? E a cinta de freio torta aqui e tá fazendo esse barulho todo. A gente vai... Como a peça nova tá na garantia, foi comprada hoje, vou tentar fazer a troca amanhã, entendeu? Não vou fuçar ela aqui não, senão perde a garantia. Então é isso aí, ó. Era a cinta envergada que tá fazendo esse barulho. Tá bom? Mecanismo novo, blindado da Golden. E veio com esse defeito aí com a cinta empenada. Eu peço vocês que se inscrevam no meu canal aí do YouTube, Elimac DF, pra gente tá passando... incentivando a gente a gravar mais vídeo, para postar mais vídeo para vocês, tá bom? Obrigado a vocês, se inscrevam no canal aí, tá bom? Elimac DF. Obrigado, gente.